É simplesmente assim que começamos o primeiro programa Grêmio é Tradição. Programa tradicionalista do CTG Tricolor dos Pampas. E que vamos nesse primeiro encontro, como podem ter percebido, com presenças quase que não conhecidas no nosso mundo tradicionalista, né? Ao som do hino do Grêmio, maravilhosamente executado, Borghetinho, Luiz Carlos Borges, sensacional, nosso todo da nação tricolor, nosso muito obrigado. Estamos aqui hoje para falar deste do programa Grêmio é Tradição. O CTG Tricolor dos Pampas irá produzir um programa mensal tratando de temas diferentes a cada mês, sempre tratando de um detalhe da nossa tradição. Mas neste primeiro programa queremos comemorar exatamente a fundação do CTG. E aqui para isso nós temos as pessoas que estiveram presentes lá na data da fundação. Principalmente, eu gostaria de iniciar apresentando as pessoas que vão fazer parte conosco aqui. Começando pelo nosso patrão, Enedir Pimentel, o homem que já foi campeiro do MTG. Ele já foi aí... É quase um dos ícones hoje do tradicionalismo. Antônio Augusto Fagundes, quase ninguém conhece, né? É um poeta, é um historiador, é um ícone também do tradicionalismo e um gremista de quatro costados. Estava aqui agora emocionado ouvindo o hino, sensacional. O senhor Rodi Pedro Borghetti, o atual presidente do IGTF, ex-presidente do MTG, uma figura conhecidíssima e um gremista também, de coração, a quem eu tive o prazer de conhecer e pessoalmente e nutrir uma ótima amizade, excelente. O nosso querido Bertolini, nosso presidente atual do MTG, que nos brinda com a sua presença, não faz parte daqueles fundadores, mas certamente... também um gremista e tenho certeza que tem a satisfação de ver o CTG Tricolor dos Pampas botando as suas garrinhas para fora. Mas gostaríamos de ouvir, desde já, um pouco da história daquela fundação. E eu acho que o Rodi Borghetti, que participou daquele movimento lá no ano de 99 e 2000, exatamente, nos contar um pouquinho do que foi aquela iniciativa, qual era a expectativa daqueles gremistas naquele momento. Com muito prazer. Realmente eu participei da primeira reunião que se falava em criar o CTG. Inclusive o nome Tricolor dos Pampa foi minha sugestão, que está em ata. E inicialmente nós conseguimos reunir umas 50 pessoas, mais ou menos, e temos uma ata de fundação com as assinaturas de todos, e criamos o estatuto, registramos no Movimento Tradicionalista Gaúcho. E, na verdade,
não sei se foi por falta de conhecimento ou talvez da nossa mesma a dificuldade que tivemos de divulgar, nós não tivemos aprovação unânime da diretoria e dos conselheiros do próprio Grêmio. Tanto é que eu fiquei uns 2-3 anos, como eu fui o primeiro presidente do CTG Tricolor dos Pampas, com muita honra. Eu fiquei os primeiros anos e meio desiludido. Eu peguei o nosso companheiro Toco, lá dos Cavaleiros da Paz, e fizemos uma campanha e elegemos o Toco. Ele também não teve muito sucesso na condução do CTG. Eu teria que ressaltar alguns nomes aqui, como do ex-presidente Dourado, que desde o início foi um entusiasta e ele sempre nos acompanhou e nos dava incentivo. Mas o Azambuja, que não está aqui agora, que foi conselheiro, Elcio Azambuja, e outras pessoas. Mas o próprio Toco também não teve muito sucesso aqui. E tivemos a sorte de encontrar depois o Enedir Pimentel, com quem eu conversei, e ele aceitou o desafio e vem trazendo o CTG, o Tricolor dos Pampas. Eu quero afirmar para vocês com toda a segurança que se a diretoria entender que o CTG, que o tradicionalismo é muito importante, é mais importante de qualquer agremiação, de qualquer clube, de qualquer coisa, está acima disso, está dentro da alma, nossa alma. A respeito dessa tradição, dessa busca, né, que se faz, e inclusive para continuar escrevendo a história do homem gaúcho, eu acho que nada melhor a gente escrever essa história juntamente com o tricolor, que também faz parte dessa história. O gremismo faz parte dessa história. O gremismo se mistura com o gauchismo. Exatamente. As coisas estão atreladas. Quando se ouve uma canção dessas, quando se ouve os primeiros acordes, eu confesso que eu me emocionei. Não, e vou me emocionar sempre. Eu vou vaticinar uma coisa aqui. O CTG Tricolor dos Pampas, dentro de poucos anos, será um dos principais CTGs do estado do Rio Grande do Sul. Certamente. Eu tenho essa convicção. Desde 1999, que eu fui o primeiro patrão aqui, eu sempre dizia para os meus companheiros de diretoria, para os meus companheiros conselheiros, o Tricolor dos Pampas tem tudo para ser, se não o melhor, um dos melhores CTGs do Rio Grande do Sul. Ele está devidamente registrado com o estatuto perfeito, entrosado com está aqui o nosso atual presidente do MTG, entrosado com as diretorias do MTG, com as normas do MTG, e dirigido hoje pelo nosso querido Pimentel. Eu tenho certeza que ele e os sucessores deles vão ter, se nós tivermos uma sede como estão planejando ter, eu tenho certeza que o CTG Tricolor dos Pampas já nos honra hoje por ser do Grêmio, mas vai nos orgulhar muito mais se nós conseguirmos fazer a sede que está sendo projetada. Gostaria de ouvir uma colocação, uma palavra do patrão das nossas atividades, das nossas humildes atividades iniciadas, e eu acho que vai muito da perseverança do seu Enedir, nosso patrão, que não é incansável na continuidade. Bom, primeiramente, meu boa noite a todos os tricolores, né, dos Pampas, né, porque não é só aqui no Rio Grande que nós temos tricolor, nós recebemos e-mail e ligações de todo o Brasil, saber como se consegue isso, como se consegue aquilo através do CTG, né. Então, é uma grande satisfação nós estarmos aqui hoje com o Borghetti, que me passou essa missão de seguir aí. Não é muito fácil, Borghetti, porque a gente está trabalhando com bastante dificuldade. Eu tive a sorte de encontrar uma pessoa dentro do Grêmio, da fundação, da associação do Grêmio, que é Paulo Salerma. Nós tivemos apoio do Pacheco, César Pacheco, que nos ajudou também. Nós temos projeto para poder mostrar o Rio Grande para o resto do mundo, não só para Porto Alegre. Esse programa mesmo já vai ser dirigido ao mundo todo. Nós estamos rodeados hoje aqui de pessoas que eu sei que nós demos um grito. O Borghetti, quantas vezes eu gritei, Borghetti, socorro aqui, o que é que vamos fazer aqui, né? Demos um grito e estão aqui nos ajudando, né? Então isso aí, né, Paulo, é uma satisfação muito grande e faz com que a gente continue
tentando e vamos conseguir, se Deus quiser. Essa questão da fundação, e que às vezes surpreende um pouco, né, pela quantidade de pessoas ligadas ao tradicionalismo de uma forma contundente, forte, firme, né? Gostaria de ouvir o Borghettinho, como é que ele chegou nessa questão de se o pai foi o pai que trouxe. Bueno, eu acho que aqui funciona, Tocão. Desde pequeno, desde piá, convivi no meio tradicionalista por influência, né, da família, do Borghettão, da Dona Alda. Participei da invernada do CTG 35, desde pequeno, primeiro dançando, declamando, e depois eu descobri, né, a gaita, e aí vi que não declamava e não dançava nada, resolvi fazer o que eu gostava. Um apoiado. Foi uma boa troca. E dançava bem. Mas aí, e sempre, a vida toda ligado a futebol, sempre gremista, então o pai me convidou para fazer parte desde em 99, na inauguração, né, do Tricolor dos Pampas, e agora esse programa, né, comemorativo. Então, o maior prazer, como gremista, estou sempre de prontidão. Esperamos contar com a tua presença outras vezes. O Borghettão já presenciou algumas das nossas jantas aqui. Conseguimos nos divertir bem aqui, graças a Deus. Vai ser um prazer. Eu queria também ouvir uma palavrinha do Luiz Carlos Borges. Como é que chegou ali? Pô, vamos fundar um CTG, eu estou dentro. Bueno, com muito carinho, com muita alegria e emoção até. Estou aqui rodeado por gente gremista como eu. E eu gostaria de dizer como eu sou gremista. Eu nasci gremista, faz 58 anos que sou gremista. Decidi muito jovem isso. E num tempo em que o futebol talvez não fosse tão propagado e difundido como nos últimos 20 ou 25 anos. Então, ali por 56, eu tinha 3 anos de idade, eu já entendia mais ou menos o que, que era decidir-se por um time. Mas que nem aquele católico preguiçoso, aquele que não vai na igreja, que só é católico, mas sabe, eu não era fanático, não era aquele cara que me dedicasse ao time e vivesse trocando figurinha de jogador ou coisa assim. Tinha decidido por ser gremista. Eis que vim morar em Viamão, agora 18 anos atrás, 17 anos atrás, e o meu filho mais jovem estava com 8 anos de idade e era corintiano. E um dia eu peguei ele torcendo pro Corinthians, né? Porque o Marcelinho carioca, que sabe chutar falta, não sei o quê. Digo, cara, vamos se definir, né? Vamos pegar um time aqui do Sul. Eu sou gremista, então. Falei, não, mas eu também, aqui no Sul eu gosto do Grêmio. Então o que tu quer torcendo pra Corinthians, né, rapaz? Bom, e aí nós decidimos a começar a frequentar o campo, a vir nos jogos, a participar mais ativamente da vida do time. Aí, quando o Paulo Araújo, que está por aqui de repente, depois vai conversar conosco também, e o Rudi Borghetti também, me deram a notícia de que nasceria finalmente um CTG dentro da história do Grêmio, eu me senti orgulhoso com o convite. Eu não sei se eu sou fundador, mas que eu estou junto desde o início, estou, até porque o Paulo me trouxe a ideia de fazermos a canção, precisava-se um hino para o CTG e para a parte tradicional do clube, digamos, e fizemos esse Tricolor dos Pampas, é o nome da canção, que está gravado num disco antigo daquela época, e que me enche de orgulho. É isso que eu gostaria de registrar, e está registrado. Me sinto muito orgulhoso de ser gremista, de estar aqui essa noite e de ter participado com o Paulo da fabricação do hino do Tricolor dos Pampas. É claro, temos que render também todas as nossas homenagens ao Paulo Araújo pela brilhante letra do hino. Sensacional, que nós vamos depois ter o prazer de ouvir, né? Vamos aí, vamos cantar junto todo mundo. Primeiro, eu gostaria do nosso presidente do MTG saber como é que o movimento, como é que o MTG, a presidência da MTG, do MTG, ele vê a chegada e o crescimento, mesmo que lento, do CTG Tricolor dos Pampas e aquelas ideias que a gente conversou uma outra oportunidade.
Mas nós vimos com muito bons olhos e nós temos a certeza, viu, Paulo, que dentro de muito pouco tempo, como já foi dito pelo Pimentel e pelo Borghetti aqui, dentro de muito pouco tempo o Grêmio pode ser uma das grandes entidades tradicionalistas com todos os departamentos, porque quando uma diretoria quer, acontece o que a diretoria quer. E eu tenho ouvido falar muito bem da atual diretoria e principalmente da tua pessoa pela dedicação que tu tem tido aqui com o Grêmio, com o Tricolor dos Pampas. Então eu tenho certeza, e eu aposto nisso, que dentro de muito pouco tempo, e principalmente agora com a mudança do Grêmio lá para a nova arena lá, eu tenho certeza que o Tricolor dos Pampas vai ser uma das entidades que vai orgulhar bastante o movimento tradicionalista gaúcho e o município de Porto Alegre, e o movimento como um todo, e o seu quadro de associados também, ter orgulho, porque a gauchada aí torce muito pelo Tricolor dos Pampas. Esperamos, estamos trabalhando assim. O seu Pimentel, ele é incansável. Eu sempre que posso, eu dou o meu apoio e sempre que posso vou um pouco além, né? Mas estaremos aí, estamos fazendo um projeto, entregamos ao presidente Paulo Doni, que certamente nos apoia, não pôde estar presente, mas estaremos no segundo bloco com Eduardo Antonini, que também é do Conselho de Administração, e temos planos para o futuro, bons planos para o futuro, e acreditamos que com certeza iremos galgando um passo de cada vez, sem tentar dar o passo maior que a perna, mas iremos com perseverança, com as pessoas que cada vez mais se agregam a nós para contribuir, para ajudar. Tenho certeza que nós chegaremos muito em breve em ser uma das referências no tradicionalismo. Gostaríamos de ouvir a opinião do Nico, que também faz parte, foi fundador. O céu é azul, o mar é azul, Nossa Senhora tem seu manto azul, e azul é o sangue nobre do Rio Grande do Sul. Eu sou gremista, sem reserva, meu bem. Eu nasci para campeão mais do que ninguém. O Rio Grande tem três cores e o meu Grêmio também. Isso aí, é mais um poeta, né? A poesia é uma coisa maravilhosa. E quando toca no coração do gremista, fica excelente. Pediríamos agora para nós fazermos aquele encerramento com o hino do Rio Grande daquela forma maravilhosa. Nós temos valor,